Para você que tá com o Zoom todo em inglês, vou dar uma dica aqui, bem básica. Você vai abrir o seu Zoom. Quando você abrir, você minimiza e aí ele vai aparecer aqui, ó. Tá vendo? Aí você vai dar um clique com o mouse direito. Aí vai aparecer, tá vendo? Linguagem. Idioma. Lá vai estar em inglês. Aí você conta, ó. Um de cima para baixo. Um, dois, três, quatro, cinco. É o quinto. Aí trocar idioma. Você clica em português. Pronto. Seu idioma será trocado. Não pode trocar quando estiver em reunião, tá? Porque senão vai cair a reunião. Mas aí você abre, minimiza. Abre nessa tela que eu abri, ó. Minimiza para ele aparecer aqui na barra de ferramentas. Dá um clique com o mouse direito e clica. Eu acho que vai aparecer lá a linguagem, alguma coisa em inglês. Aí você escolhe o idioma e pronto. Depois que você trocar o idioma, você consegue mexer melhor no Zoom.